O nome Oséias significa salvação. Ele foi contemporâneo do profeta Isaías. Seus primeiros anos coincidiram com o profeta Amós e seus últimos anos com o profeta Miqueias. Oséias é o primeiro dos 12 profetas menores, chamados de menores, não porque sejam menor em importância, mas porque os livros são mais curtos. Em antigos manuscritos hebraicos, a coleção dos profetas menores foi escrita em um rolo chamado de Livro dos Doze. Muitos não conhecem a história desse profeta. Já outros, quando conheceram, se chocaram pelo fato de Deus ter mandado ele se casar com uma prostituta. E o porquê isso aconteceu foi muito profundo. Fiquem até o final desse vídeo que vamos trazer detalhes incríveis dessa situação e da história do profeta que impactou o reino do sul de Judá e o reino do norte de Israel. Então, no vídeo de hoje falaremos sobre a história do profeta Oséias. O meu nome é Lucas Dário e sejam bem-vindos ao Testemunhando Jesus Cristo. Onde aumentou o pecado, transbordou a graça. Paz, amados! Peço a ajuda de todos vocês para se inscreverem no canal e ativar o sininho de notificações. Se vocês gostarem do vídeo, deixe aquele like que me ajuda demais a produzir mais vídeos. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Época de Oséias. Em um período sombrio em Israel, o profeta Oséias mandou sua mensagem principalmente para o reino do norte de Israel, embora ele, ocasionalmente, se refira ao reino do sul de Judá. Sua profecia começou com Jeroboão II, quando o reino do norte de Israel estava em seu auge, e continuou pelos próximos 40 anos em 722 a.C., cerca de 200 anos antes da época de Oséias. As 10 tribos do norte de Israel se separaram das tribos do sul de Judá e estabeleceram um reino independente. Quando Oséias entrou em cena, Israel estava experimentando o maior período de paz e prosperidade nacional desde a separação. No entanto, os bons tempos não durariam, pois a injustiça social, a desordem política e a decadência moral começaram a corroer o tecido da sociedade. Os reis voltaram a adorar ídolos, e como se não fosse o bastante, começaram a assassinar seus predecessores. Isso causou uma perturbação moral e política. Para você ter uma ideia, após a morte de Jeroboão, Israel teve 6 reis em um pouco mais de 20 anos, e 4 deles assassinaram seus predecessores, para você ver como estava a situação do país. Pelo decorrer das escrituras, e mesmo antes dos eventos do livro de Oséias, sabemos o que a idolatria de Israel significava para Deus. E sabemos também como Deus continuou a amar e ansiar pelo retorno de seu povo para ele. E é aqui que o profeta Oséias entra em cena. Oséias aprendeu por meio de uma experiência pessoal amarga quando sua própria esposa o traiu e o abandonou. Sua mensagem vem direto do coração. E é isso que torna o livro único, o principal tema de Oséias. O tema principal da profecia é a misericórdia de Deus para com um Israel pecador, que no final virá a Deus em arrependimento sincero e genuíno. Israel, descrito como uma esposa infiel, é exortado a voltar para seu Deus, que mostrará misericórdia e compaixão. Embora o tema do julgamento por apostasia percorra o livro, ele está entrelaçado entre a misericórdia e o amor. A mensagem central de Oséias de que Israel violou seu relacionamento com Yahvé, e porque a nação não se arrepende de seus pecados, ela será condenada. No entanto, a promessa é que algum dia Israel retornará sinceramente para Deus e experimentará a restauração e bênçãos completas. A mensagem do profeta Oséias tem duas características principais. Primeiro, o pecado de Israel ao cair da adoração a Deus pela idolatria, e segundo, o anseio pelo retorno dos pecadores para receber o perdão de Deus. Oséias menciona Efraim em sua profecia. Como Efraim era considerado o primogênito de Deus e era a tribo líder do Reino do Norte, Efraim pode representar Israel como um todo.
a ruína de Israel. Riqueza e prosperidade revestiram o povo de Israel com uma falsa sensação de segurança. O afastamento de Deus para o declínio e decadência nacional foi agravado por, primeiro, atitudes espirituais complacentes, incluindo uma rejeição das leis de Deus, segundo, busca do materialismo com forma de vida dominante, terceiro, dependência de alianças internacionais, demonstrando falta de fé e confiança em Deus, quarto, a corrupção moral dos sacerdotes, afastando o povo de Deus e de seus caminhos. Quinto, adoração de ídolos em Betel, no caso na época era um bezerro e nos lugares altos. E sexto, recusa inflexível em ouvir e responder aos repetidos avisos de desgraça iminente. Uma combinação desses e de outros fatores levou Israel ao cativeiro e à escravidão cruel dos assírios. As metáforas de Oséias. Oséias emprega uma série de metáforas para descrever a relação entre Israel e Deus. A nação é uma esposa infiel, e ele usa mais metáforas como uma novilha teimosa, orvalho evaporando, névoa e fumaça cada vez menores, um forno quente, um bolo queimando, uma pomba boba, um fazendeiro tolo, um vaso inútil, um burro perdido, uma árvore frutífera sem valor, uma videira ruim, um galho infeliz e uma criança desobediente. Certas metáforas também são usadas para descrever como Deus lida com seu povo. Em matéria de julgamento, ele é referido como uma traça que comerá a nação, um animal selvagem que devora, um caçador que captura pássaros selvagens, fazendeiro que une Israel como boi. No entanto, o Deus de misericórdia também é descrito como um marido que perdoa, um pai amoroso, um médico curador e orvalho fresco. Essas metáforas e comparações são projetadas para atingir o coração e a imaginação do povo de Deus. Algum choque ao expor a feitura e profundidade do pecado e arrependimento diretamente convincente. Outros confortam e encorajam os fiéis a confiar na bondade de Deus e perseverar durante o julgamento vindouro. É importante enfatizar que as imagens predominantes de Yahvé e seu povo apontam para a restauração. Devemos lembrar que a palavra final do livro não é de uma divindade zangada comprometida em destruir uma nação pecadora. Oséias se casa com Gomer. Deus deu uma instrução curiosa a Oséias. Veja, vai, toma para ti uma mulher da prostituição e filhos da prostituição, porque a terra cometeu grande prostituição, afastando-se do Senhor. Isso resultou em algumas discussões e controvérsias entre os estudiosos da Bíblia. Essa instrução ocorre no início do ministério profético de Oséias e é importante para o entendimento geral de sua mensagem. O que o profeta experimentou serve como uma lição significativa de como Deus vê o adultério espiritual e a infidelidade de seu povo. Para entender de uma forma simples tudo isso é o seguinte: esse casamento tipifica Deus e seu povo, onde seu povo traiu a confiança de Deus, como uma mulher que trai seu marido. Esse casamento simbólico começou há muito tempo atrás, na época do Êxodo. Deus, através de Moisés, depois de conduzir os israelitas para fora do Egito, que tipifica o pecado e o mal, Deus se oferece para fazer uma aliança, um acordo com eles, no Monte Sinai. Deus exigiu que o povo de Israel cumprisse sua parte do acordo, obedecendo-lhe. Se o fizessem, Deus prometeu que seriam um tesouro especial para mim, acima de todas as pessoas, e vós sereis para mim um reino de sacerdotes e uma nação santa. O povo prontamente afirmou que manteria sua parte no acordo, mas já vimos que não deu certo. O acordo de casamento. Deus então falou os 10 mandamentos que eles deveriam obedecer como parte da aliança. Ele considerou sua aliança com Israel um acordo de casamento. A prova disso está nesses versos. Veja, mais tarde, quando passei de novo por perto, olhei para você e vi que já tinha idade suficiente para amar. Então estendi a minha capa sobre você e cobri sua nudez.
fiz um juramento e estabeleci uma aliança com você. Palavra do soberano Senhor, e você se tornou minha. Isso está claramente falando de sua esposa simbolicamente, quando passou a ter a aliança com seu povo, obviamente tipificando um casamento. E através da obediência às leis de Deus, esse casamento continuaria firme. Mas no versos 14 e 15 do mesmo capítulo de Ezequiel diz: sua fama se espalhou entre as nações por sua beleza, porque o esplendor que eu lhe dera tornou perfeita a sua beleza. Palavra do soberano Senhor. Mas você confiou em sua beleza e usou sua fama para se tornar uma prostituta. Você concedeu os seus valores a todos os que passaram por perto, e a sua beleza se tornou deles. Vemos que seu povo, antes esposa fiel, passou a se relacionar com outros homens, se tornando adúltera espiritualmente. Baruque, o escriba de Jeremias, também menciona: não será como a aliança que fiz com os seus antepassados, quando os tomei pela mão para tirá-los do Egito, porque quebraram a minha aliança, apesar de eu ser o Senhor deles, diz o Senhor. Se você quiser se aprofundar mais na questão simbólica entre Deus, o marido, e a mulher, seu povo, fiz um documentário de 21 minutos explicando sobre isso. Vou deixar o link aqui na descrição, dá uma passada lá depois. Continuando, viu também que dei à infiel Israel uma certidão de divórcio e a mandei embora por causa de todos os seus adultérios. Entretanto, a sua irmã Judá, a traidora, também se prostituiu, sem temor algum. Infelizmente, ao longo dos anos, a esposa consistente falhou em honrar o acordo com seu marido, rebelando-se contra ele e as leis que ele lhe deu. Israel se recusou a cumprir sua promessa e a nação de Israel foi finalmente punida e foi para o cativeiro por não obedecer e honrar seu marido. Deus inspirou o relacionamento entre Oséias e Gomer como um símbolo revelador do adultério espiritual constante e impertinente de Israel contra ele. Como resultado, Israel foi cortado, divorciado de Deus e de suas bênçãos. Os nomes dos filhos de Oséias são proféticos. Gomer deu à luz 3 filhos, que receberam nomes simbólicos que proclamaram mensagens proféticas. Estes foram: Jezreel era o filho primogênito. O seu nome significa espalhadores de Deus. Ao dar a seu filho o nome de Jezreel, Oséias dizia ao rei e à nação: retribuição, chegou a hora do castigo. A segunda criança de Gomer foi uma menina chamada Lo-Ruamã, que significa não obteve misericórdia. A misericórdia foi rejeitada, a confiança na libertação divina foi substituída pela confiança nas armas e alianças. Deus tem pouca escolha a não ser retirar sua misericórdia e deixar Israel sofrer as consequências de sua falta de fé. Terceiro foi Lo-Ami, e significava não meu povo, indicando a quebra da aliança de casamento. Deus não rejeitou o povo de Israel, mas eles o rejeitaram. Veja, pois se aquela primeira aliança fosse perfeita, não seria necessário procurar lugar para outra. Deus, porém, achou o povo em falta e disse: estão chegando os dias, declara o Senhor, quando farei uma nova aliança com a comunidade de Israel e com a comunidade de Judá. Não será como a aliança que fiz com os seus antepassados, quando os tomei pela mão para tirá-los do Egito, visto que eles não permaneceram fiéis à minha aliança. Eu me afastei deles, diz o Senhor. Esta é a aliança que farei com a comunidade de Israel depois daqueles dias, declara o Senhor. Porei minhas leis em suas mentes e as escreverei em seus corações. Serei o Deus deles e eles serão o meu povo. Oséias então repete 2 dos nomes no capítulo 2, verso 1. Mas remove o prefixo negativo, Lo, os nomes Ami e Ruamã, que significam respectivamente meu povo e misericórdia. Projetam-se para um tempo futuro, após o retorno de Cristo, quando Israel será mais uma vez povo de Deus. Mas é claro, se reconhecerem de coração que ninguém vai ao Pai senão por Jesus Cristo, isto é, o único caminho que leva ao Pai é Jesus Cristo. Chegará o tempo em que Israel e Judá se unirão como um e serão restaurados à grandeza. Bênçãos sem precedentes serão derramadas sobre um povo transformado e humilde. Seguindo essa profecia de Ezequiel, um dia os judeus serão restaurados de todas as partes do mundo
E para compreender melhor tudo isso, é importantíssimo que você assista esse vídeo aqui do canal, sobre as últimas profecias antes do anticristo se manifestar. Vou deixar o link aqui na descrição também. Passa lá depois que é muito importante você compreender isso. Continuando, a futura restauração. Como acontece com todos os profetas, Oséias aponta para um tempo futuro em que Deus promete restaurar Israel e todas as nações. A seguir estão as passagens que se referem a uma futura restauração após a confissão e arrependimento do povo. Veja, primeiro, Oséias 1, verso 10 diz: "No lugar onde lhes foi dito, vós não sois meu povo, se lhes dirá, vós sois filho do Deus vivo." Segundo, Oséias 2, verso 18: "Naquele dia farei um pacto por eles, para fazê-los deitarem em segurança." Terceiro, Oséias 3, verso 5: "Depois os filhos de Israel voltarão e buscarão ao Senhor seu Deus e a Davi seu rei. Eles temerão ao Senhor e a sua bondade nos últimos dias." E quarto, Oséias 14, verso 4, que diz: "Vou curar a sua apostasia, vou amá-los livremente, porque a minha ira se desviou dele." Isto significa que Oséias reconheceu um grande problema. As pessoas não conheciam a Deus e não perceberam seu desejo de abençoá-las. E assim, como resultado, eles sofreram de uma falta do verdadeiro conhecimento. Deus coloca a culpa nos sacerdotes que falharam em ensinar o certo. No entanto, no futuro, as mudanças serão implementadas. Observe o que Deus inspirou Jeremias a registrar: "Não ensinará mais todo homem a seu próximo, nem todo homem a seu irmão, dizendo, conhecei o Senhor, porque todos eles me conhecerão, desde o menor deles até o maior deles, diz o Senhor, pois perdoarei a sua iniquidade e seus pecados não me lembrarei mais." E aí, gostaram do vídeo? Se vocês gostaram ou não do vídeo, deixem aqui nos comentários. Estamos na temporada do Antigo Testamento, então deixem suas sugestões de vídeo aqui embaixo. Deus abençoe a todos. E esse foi o vídeo, amados. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu gostei, se inscrevam no canal e não se esqueçam de ativar o sininho de notificações. Deus abençoe a todos, até o próximo vídeo.